Mas chegou um bongo daqui, um bongo daqui, sabe aqueles bongo? Acho que é bongo mesmo, não, daqui, os caminhãozinhos pequenininhos. Bongo daqui. Rapaz, chegou, o cara falou assim pra mim: Adoro, eu te sigo lá te sigo na rede social, no YouTube, sou seguidor seu. E eu tô com barulho nesse caminhão. Barulho. Então não deu pra fazer lá, eu vou fazer aqui. Com barulho. Vamos dar uma experimentada no caminhão, né? Dar uma experimentada. Inclusive o rapaz é até aqui de Anápolis mesmo. Vamos dar uma experimentada no caminhão. Rapaz, eu fui do lado do carona e nós descemos aqui. Aí ele falou: tá vendo o barulho? Tá escutando o barulho? Eu falei: não. Aí descemos, ele jogou na banguela. Olha o barulhão. Eu falei: tô escutando também não. Aí quando nós subimos pra cima, aí quando nós subimos pra cima, aí eu botei a cara pro lado de fora, ele por um mais esquisito. Ih, rapaz, fundiu o seu diferencial. Ou então a roda tá caindo de trás. A roda de trás tá caindo ou fundiu o diferencial. Aí ele pegou e falou assim: não, porque as duas rodas dianteiras eu já revisei. Troquei o rolamento, tem poucos dias agora. Dianteira não é. Foi não, é lá atrás. Eu falei pra ele: lá atrás. Lá atrás, o barulho tá lá atrás. Aí ele veio, encostei ele ali, que ele tava tendo com caber aqui, a oficina tá ficando cheia demais. Entendeu? O meu genro, meu Gleice, arrumou muito cliente, e eu também tenho muito, né? Aí a oficina pequena não cabe ninguém. Aí eu falei: ó, vou pegar o macaco. Peguei o macaco. Tá aqui, tá ali, ó. Esse macaco. Não, tá aqui, ó. Aí peguei o macaco, botei na roda de trás, rodei livre. Parecia um relógio assim. Falei: mas não é aqui. Rodei o diferencial, nada. Lindo. Rodei, botei na outra roda traseira, lindo. Falei: uai, o barulho era aqui atrás. Entendeu? Aí eu falei pra ele assim: qual a roda da frente você trocou o rolamento? Ele falou assim: essa daqui, do lado do carona. Não é do lado do passageiro, né? Que o passageiro é ônibus. Que Kombi deve falar passageiro, né? Agora quando é um caminhão, assim é carona. E aí, rapaz, e o que eu fiz? Eu fui lá, botei o macaco na roda que ele tinha trocado o rolamento, poucos dias. Rapaz, a roda travada. É o barulho aqui o problema. Rapaz, o negócio é porque deu uma folgazinha na manga de eixo, onde vai o rolamento. Tem dois rolamentos, na ponta, na manga, na ponta da manga de eixo, deu uma folguinha no cone, entendeu? No centro. Aí o mecânico trocou pra ele, apertou demais pra tirar a forga. Aí deixou enforcado. Ele rodou, o rolamento já não era de marca muito boa. Inclusive o rolamento que eu coloquei lá também não era de marca muito boa não. Eu nem conheço a marca. Aí eu falei pra ele: agora eu vou regular pra você aqui, ó. Mesmo o rolamento não sendo marca muito boa, mas vai rodar mais. Por quê? Rapaz, olha aqui o rolamento, ó. Aí eu troquei os dois, ele trouxe os dois. Rapaz, comeu tudo o rolamento, tá? Você vê petequeira. Aqui, ó. Tá vendo aí? Ó, aqui, saindo pedaço da minha mão aí, ó. Ó, aqui. Rapaz, estava travando. Engraçado, né? Aí parecia que o barulho era lá atrás. Ó, tá caindo pedaço aí, ó. Entendeu? Engraçado. E a capa, a não ser que o cara trocou só o rolamento e largou a capa lá, né? Porque a capa parece estar boa da primeira vez. Agora da última vez eu troquei a capa com tudo, né? Aí troquei tudo. Aí tinha uma forga lá no eixo aqui, gente, ó. Aqui, ó, no centro. Aí aquela forga era aqui, ó. Aí o cara foi apertando aqui a porca com a arruela, apertando aqui, apertando até prender. Aí o que eu fiz? Aí a arruela de encosto tá aqui. Aí eu apertei, ficou duro. Aí eu soltei um pouco a porca, entendeu? Aí eu peguei a chave de fenda e movimentei a arruela. Aí eu peguei a chave de fenda e movimentei a arruela de encosto. Então, se a arruela ficar travada, enforcada assim, ó, o pessoal não vai fundir. E você não vê que ela está enforcada se você não põe a chave de fenda lá, ó. Eu tenho um vídeo mostrando. Eu podia ter mostrado lá, mas o cara tava com pressa, tava ali fora. Teve jeito, entendeu? Aí vai ficar uma forguinha. Porque a forguinha do eixo.
do eixo está folgado. Entendeu? Não é folga do rolamento no cone, não é folga do macarrão, o rolete, é folga do eixo. Aí você vai, aperta tudo, dá umas pancadas na roda, roda e volta a porca um pouquinho e vai com a chave de fenda na arruela, ela tem que mexer um pouquinho livre, um pouquinho, não muito apertado e nem muito livre, entendeu? Uma precargazinha arruela. Aí você pode botar o prego. Rapaz, acabou. Roda que dorme. Ela roda que dorme. Agora se você apertar muito, a roda tranca. Ela vai rodando e vai dar uma trancada. Você vai poder. Não fica espaço para lubrificar. Mas se tiver cheio de gente fazer um serviço desse, colocar um bardal, né? Então prolonga. Botar uma xícarazinha de prolonga misturado com a graxa.